As secretarias de Estado da Educação e da Saúde começam hoje a testar alunos e professores das escolas públicas, estaduais e também particulares contra a Covid-19. A iniciativa faz parte de uma pesquisa dentro do programa Continuar Cuidando Educação. Essa primeira etapa contempla as escolas da educação infantil e participarão deste público. É uma amostragem que é através de sorteio. Essa pesquisa acontece até o dia 29 de outubro. Na manhã de hoje, por exemplo, as testagens foram realizadas nos Centros de Referência da Educação Infantil, que são os CREs Adalgisa Vieira e Daura Santiago, nos bairros de Cruz das Armas e Colinas do Sul, respectivamente. Em cada unidade foram sorteados 20 estudantes e 10 professores. E nas semanas seguintes, a pesquisa vai alcançar os demais níveis da educação até culminar no ensino superior, isso lá no mês de dezembro. Quase 42 mil pessoas pertencentes a 1.120 instituições de ensino em 189 municípios do estado vão participar dessa pesquisa. Esse programa tem o objetivo de oferecer um maior nível de confiança, confiabilidade no planejamento e retomada das atividades escolares de forma presencial totalmente, né? Já está sendo feita, mas de forma gradativa. E além da testagem contra a Covid-19, alunos e professores que participam da pesquisa também respondem a uma entrevista.